inglês fácil hoje vamos aprender sobre o presente simples afirmativo simple present é uma introdução e o verbo é o verbo have que é o verbo ter ter em inglês dizemos have por favor deixe seu like e inscreva-se no canal clicando no botão vermelho de inscrever-se ou na nossa logo e inscrever-se e não esqueça do Sininho para receber todas as notificações das nossas aulas. Juntos seremos um sucesso. Inglês fácil. O verbo ter, have, em inglês dizemos have. Simple present affirmative, presente simples afirmativo. E veremos os pronomes pessoais mais o verbo have. Então, temos a seguinte formação: I have eu tenho. You have. Você tem. He has. Ele tem. She has. Ela tem. It has. Ele ou ela tem. Lembre-se que aqui é o pronome neutro. Ele ou ela tem. It has. We have. Nós temos. You have. Vocês têm. Aqui a forma plural they have eles ou elas têm exemplos i have a brother eu tenho um irmão you have a nice car você tem um carro bacana she has a modern kitchen ela tem uma cozinha moderna you have many plans vocês têm muitos planos ou você tem muitos planos. You have many plans. Vocês têm muitos planos. They have good ideas. Eles têm boas ideias. They have good ideas. Eles ou elas têm boas ideias. It has a long length. Tem uma longa duração. It has a long length. Tem uma longa duração. Por exemplo, o vídeo ou a música. Vamos praticar. She has. Ela tem. He has. Ele tem. They have. Eles ou elas têm. You have. Você tem. I have. Eu tenho. We have. Nós temos. Mais alguns exemplos. You have a Playstation. Você tem um Playstation. You have a Playstation. Você tem um Playstation. They have brothers and sisters. Eles têm irmãos e irmãs. They have brothers and sisters. Eles têm irmãos e irmãs. It has a bad look. Tem um aspecto ruim. It has a bad look tem um aspecto ruim She has long hair Ela tem cabelo longo She has long hair Ela tem cabelo longo You have a long mustache You have a long mustache Você tem um bigode comprido You have a long mustache Você tem um bigode comprido He has a boat Ele tem um barco He has a boat. Ele tem um barco. Vamos praticar mais um pouco. Eles têm. They have. Eu tenho. I have. Vocês têm. You have. Ela tem. She has. Nós temos. We have. Ele tem. He has. Mais exemplos. I have a black pen. Eu tenho uma caneta preta. I have a black pen. Eu tenho uma caneta preta. They have enemies. Eles ou elas têm inimigos. They have enemies. Eles ou elas têm inimigos. It has a bad smell. Tem um cheiro ruim. Por exemplo, a peixaria it has a bad smell tem um cheiro ruim mais exemplos she has a small apartment ela tem um apartamento pequeno she has a small apartment ela tem um apartamento pequeno we have dreams nós temos sonhos we have dreams nós temos Sonhos. I have wavy hair. Eu tenho cabelo ondulado. I have wavy hair. Eu tenho cabelo ondulado. Observe que os pronomes I, you, we, they, o verbo no presente simples, afirmativo, não muda. I have, you have, we have. They have. Com esses pronomes, vai ser sempre a mesma forma verbal. I have, you have, we have, they have. Essa regra serve para quase todos os verbos. Verbos no presente simples, afirmativo. Vamos comparar outro verbo. I have, eu tenho. I love, eu amo. You have, você tem. You love você ama We have nós temos We love nós amamos O verbo com estes pronomes não muda, fica sempre da mesma forma. Porém, não se esqueça do verbo to be. I have eu tenho. I am eu sou ou estou. You have você tem. You are você é ou você está. Lembre-se que o to be é diferente. Mais exemplos com have para você praticar bastante. She has a beautiful smile. Ela tem um sorriso bonito. She has a beautiful smile. Ela tem um sorriso bonito. They have many toys at home. Eles têm muitos brinquedos em casa. They have many toys at home. Eles têm muitos brinquedos em casa. He has many skills. Ele tem muitas habilidades. He has many skills. Ele tem muitas habilidades. They have blue eyes. Eles têm olhos azuis. They have blue eyes. Eles ou elas têm olhos azuis. It has good instructions. Tem boas instruções. It has good instructions. Tem boas instruções. Por exemplo, o livro. It has good instructions. O livro tem boas instruções. You have a wonderful day ahead. Você tem um dia maravilhoso pela frente. You have a wonderful day ahead. Você tem um maravilhoso dia pela frente. Inglês fácil. Presente simples afirmativo. Simple present. Introdução do verbo. Have, que é o verbo "ter. Obrigado por acompanhar nosso curso. Por favor, deixe seu like e inscreva-se no canal clicando no botão vermelho de inscrever-se ou na nossa logo e inscrever-se e não esqueça do Sininho para receber todas as notificações das nossas aulas. Juntos seremos um sucesso. Agora, vamos para a nossa próxima lição.